E aí, rapaziada, sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E, rapaziada, dessa vez um vídeo um pouco diferente, não tem lançamento, porém é algo muito, muito interessante. Rapaziada, para quem tá por fora, acabou de sair a lista dos animes mais vistos da Netflix, isso mesmo. Se você for comparar, né, cada anime, cada um vai ter uma porcentagem de visualização. E galera, saiu o top 20 dos animes mais assistidos da Netflix. E ó, por incrível que pareça, One Piece foi muito mal nessa lista. Mano, eu realmente achava que One Piece ia ficar lá no top 5, top 3, mas não foi isso que aconteceu. Outros animes que também são muito conhecidos ficaram nessas posições. E aí, você vai adivinhar qual anime vai ficar no top 3? Já comenta aqui embaixo. Qual você acha que é o top 3 dos animes mais vistos da Netflix? Comenta agora antes de eu mostrar a lista, porque assim, quando chegar ao final, você vai ver se você acertou ou não. Mas antes de tudo, é claro, eu gostaria de agradecer a todos os membros aqui do canal. Você aí que é membro, muito obrigado por estar sempre apoiando aqui o canal. Um salve pro Jardel, um salve pro Leandro Couvre, pro RJ Dragon, pro Adrian Gomes. Muito obrigado a todos vocês que vêm apoiando o canal. E claro, se você também quiser apoiar, o botãozinho de se tornar membro tá aqui embaixo. É só clicar e eu te espero lá no grupo do WhatsApp. E agora, vamos direto para essa lista que tá muito interessante. E bem, rapaziada, algo que é muito importante de ressaltar aqui nessa lista é que, primeiro, essa lista aqui é baseada em todos os animes da Netflix Global. Ou seja, vão ter animes aqui nessa lista que não estão disponíveis na Netflix Brasil. Isso porque, né, como eu já falei em vários vídeos, o catálogo da Netflix, ele diverge, ele muda de país para país. Então terão animes aqui que não tem no Brasil e para assim, né, já para evitar alguém ficar comentando: "Ah, tem tal anime na Netflix, não tá aparecendo para mim", enfim. Já fiquem aí avisados. E rapaziada, também outro aviso: essa lista aqui corresponde aos animes vistos entre julho até dezembro de 2023, ou seja, essa lista está um pouco desatualizada, isso porque ela só foi liberada agora. Então, se for comparar, né, com esse ano, vai estar um pouco diferente. Eu diria que não estaria tão diferente assim, mas se for pegar hoje em dia, vai estar muito diferente. Mas enfim, agora sem mais enrolação e dito tudo isso, vamos direto para a lista. E como vocês podem ver aqui na tela, o primeiro anime aqui, né, o último da lista, mas o primeiro anime a aparecer é Attack on Titan, ou para quem não sabe, Shingeki no Kyojin, que para quem não conhece, é um anime lá dos titãs, o um anime lá onde tem o Eren, onde tem a luta, né, da humanidade contra os titãs. Esse anime é muito famoso mesmo aqui no Brasil, porém, ele não tem na Netflix Brasil, ele só tem na Netflix de outros países. E como vocês podem ver aqui, ele tem 3,8 milhões de visualizações e 10 milhões de horas assistidas. Pra mim, realmente, não é uma surpresa Attack on Titan estar aqui na lista. Eu só esperava que ele estivesse um pouco acima, né? Mas eu acho que um dos motivos que ele não tá tão acima assim é que ele não tá disponível na Netflix Brasil. É o que eu digo, se tá aqui no Brasil, bomba. Não tem como. E bora lá pro próximo anime que vai aparecer aqui. One Piece, exatamente. O anime de One Piece tá aqui na posição 19. Isso mesmo, o anime de One Piece tá no penúltimo lugar, velho. Isso pra mim é incrivelmente surpreendente. Eu realmente não esperava que One Piece fosse ficar tão abaixo assim. Mas como vocês podem ver, também tá aqui especificado, né? Arco de East Blue. Ou seja, é o arco específico de East Blue, que teve 3,8 milhões de visualizações. Exatamente empatado com Attack on Titan. Então posso dizer que One Piece também ficou em último. E bora lá, o próximo da lista, Spy Family segunda temporada, que obteve 3,9 milhões de visualizações. É, Spy Family também para mim não é muita surpresa. Inclusive aqui mesmo no Brasil, Spy Family foi um sucesso incrível. Na verdade, foi o anime que mais teve view nesses últimos meses, mais até mesmo do que One Piece. Sério, Spy Family foi muito bem. E aqui, né, já é a segunda temporada, que ainda não chegou aqui no Brasil, mas já pode ver que mesmo só tendo lá fora, tá fazendo um sucesso tremendo. E bora lá, o próximo da lista é Hunter x Hunter, que foi a sua segunda temporada. E aqui já entramos na casa dos 4 milhões. Isso mesmo, Hunter x Hunter, um dos meus animes preferidos desde que ele lançou na Netflix. Eu reassisti ele completo, gostei muito. E Hunter x Hunter, que é um dos melhores animes do mundo, está aqui em 17º.
Vamos lá, 16º é Diários de uma Apotecária. Vamos lá, esse anime aqui eu admito que eu nunca assisti e nunca vi nada sobre. Mas pelo visto ele também foi muito bem aceito, né? Ele tem 4,1 milhões de visualizações na Netflix. Mas me diz aí, você já assistiu esse anime? Comenta aqui embaixo. Mas bora lá continuar. Em 15º temos Hunter x Hunter de novo, meu mano, Hunter x Hunter realmente tá dominando aqui a lista, tá em 15º, aparecendo pela segunda vez na lista, e dessa vez Hunter x Hunter tem aqui 4,2 milhões de visualizações, ou seja, o anime soma um total de mais de 8 milhões de visualizações, se formos comparar também, se formos aderir, né, também as visualizações da segunda temporada. E lembrando, essa aqui que tá em 15º são as visualizações da primeira temporada. Então, a que ficou aqui, né, em 17º, foram as visualizações da segunda temporada. Eu gostei dessa lista porque ela especificou bem de onde vem cada visualização. Bora lá, 14º, Pluto. Cara, Pluto, esse anime também foi lançado aqui no Brasil. Ele fez um sucesso até que considerável. Eu vi muita gente comentando sobre esse anime. Ele tá aqui, né, 4,4 milhões de visualizações. Muito bom mesmo. E o próximo é em 13º. É a série Mestre Pokémon, que tem 4,9 milhões de visualizações. É, eu não esperava que Pokémon ainda tivesse tanto no hype assim, né? Eu acho que aqui no Brasil o hype de Pokémon meio que já foi de arrasta. Mas em outros países, Pokémon ainda deve estar dominando. Como a gente pode ver aqui, 13º é muita coisa. Vamos lá continuar. Em 12º, Demon Slayer ou Kimetsu no Yaiba. Referente aqui às visualizações referentes ao arco do vilarejo dos ferreiros, que teve 4,9 milhões de visualizações. Enfim, rapaziada, é Demon Slayer, simplesmente o anime mais bem animado da história. Eu não me surpreendo nada, ele tá aqui. E bem provavelmente mesmo, ele vai aparecer mais pra frente aqui na lista. E vamos lá continuar. Em 11º, Onimusha. Esse anime aqui eu nunca assisti, mas ele tem 5 milhões de visualizações. Então, realmente, um anime que teve um sucesso até que considerável. E agora, top 10 aqui, abrindo com Zoom 100, e aqui Zoom 100 teve um pulo gigantesco, porque o 11º aqui, Onimusha, com 5 milhões, foi para 5,9 milhões em Zoom 100. Então, rapaziada, se você ainda não viu Zoom 100, eu já assisti esse anime, sério. E na Netflix Brasil, eu já assisti esse anime, e ele é com certeza um dos animes que eu mais amei. Tipo, eu quero continuar esse anime, mas não tem mais episódio, a Netflix ainda não lançou o resto. Rapaziada, esse anime aqui vale muito a pena assistir. Pra quem não sabe, é uma temática que envolve zumbi, enfim. Eu não vou falar muito pra não dar spoiler. Mas esse anime aqui, com toda certeza, fez por merecer estar em 10º lugar. E por mim, ainda ficava um pouco acima, né? Mas, estando no top 10, já é realeza, já tá muito bom. E vamos lá pro 9º lugar. No lugar aqui, Bakihama, primeira temporada, com 6,1 milhões de views. É Bakihama, clássico total. Também tem aqui no Brasil, caso você queira assistir. E esse anime aqui é muito bom mesmo, viu? Se você aí gosta de ver lutas em animes, esse anime aqui é um bom anime para você assistir. Vamos lá continuar. 8º lugar, mais uma vez, Demon Slayer Kimetsu no Yaiba, Arco da Determinação Inabalável, com 6,2 milhões de visualizações. Vamos lá, rapaziada. Mais uma vez, Demon Slayer tá aparecendo aqui na lista. Dessa vez tá em 8º lugar. Vamos ver, né, se alguma outra temporada, se alguma outra temporada de Demon Slayer vai aparecer aqui nessa lista. Eu chutaria que sim. 7º agora, vamos ver. Kengan Ashura com 7,3 milhões de visualizações. Caramba, aqui são as visualizações referentes aqui, né, a segunda temporada, como vocês podem ver. Caramba, rapaziada, foi um salto de mais de 1 milhão de visualizações de Demon Slayer pra Kengan Ashura. Eu também já assisti Kengan Ashura, eu não terminei o anime, mas eu comecei a assistir, e também é um anime de luta muito interessante. Ele tem uns traços bem diferentes, assim. Se eu não me engano, é um CGzaço. Pra quem gosta, é muito bom mesmo. Eu recomendo também. Vamos ver aqui o 6º lugar aí. Jujutsu Kaisen, segunda temporada, em 6º lugar. É, Jujutsu Kaisen, rapaziada. Eu não esperava menos. Como vocês podem ver, né, Jujutsu Kaisen é um dos animes mais populares da atualidade. Ele tá aqui com 7,4 milhões de visualizações. E lembrando, é referente a apenas a segunda temporada. E lembrando mais uma vez, ainda não chegou na Netflix Brasil. Tudo que chegou na Netflix Brasil até agora foi o filme de Jujutsu Kaisen Zero. Infelizmente, a primeira e a segunda temporada ainda não chegaram. E bora lá, que essa lista tá bem divertida mesmo. Vamos ver quem tá em 5º. E o 5º é Record of Ragnarok, ou Shumatsu no Valkyrie, pra quem prefere o nome em japonês. E foi referente à sua segunda temporada. E ficou com 8
milhões de visualizações. Esse anime aqui também é muito massa mesmo. Pra quem não sabe, é um anime onde pega humanos pra lutar contra deuses. E é um anime muito interessante porque a gente vê, né, os humanos conseguindo bater de frente. É um anime muito interessante. É luta atrás de luta, apenas luta. Não tem tanta história assim, mas é muita luta mesmo. Então pra você aí que gosta de ver personagens um contra o outro, assim, uma luta intensa, Record of Ragnarok é um anime muito bom mesmo. Vamos lá para o próximo colocado. Demon Slayer novamente, rapaziada. Claro que Demon Slayer estaria aqui. Com o arco do trem infinito, Demon Slayer conseguiu ter 8.5 milhões de visualizações. Caramba, acho que já é a quarta vez ou a terceira vez que Demon Slayer aparece aqui na lista, mano. De verdade mesmo. Falando sério, eu acho que se for somar todas as temporadas, pelo visto, Demon Slayer é sim o anime mais visto da Netflix. Sério, o anime já apareceu 3 vezes, tipo, o próprio One Piece só apareceu 1. Então é interessante ver o quão dominante tá Demon Slayer aqui na Netflix. E bora lá continuar, cadê? Demon Slayer de novo com o arco do Distrito do Entretenimento com 9 milhões de visualizações, rapaziada. Eu já não tenho dúvidas, sim, Demon Slayer é o anime mais visto da Netflix, sem nenhuma dúvida. Já apareceu aqui 4, 5 vezes, mano, não tem como. Se for somar todas as visualizações de cada arco, Demon Slayer tá no topo com toda certeza. Vamos ver aqui o segundo lugar. Bora lá, segundo lugar. Meu Casamento Feliz, que anime é esse? Deixa eu ver aqui na minha Netflix, pera aí. Uou! Realmente tem um anime assim na Netflix. Pô, louco, eu nunca ouvi falar desse anime. Rapaz, eu vou ver. Eu vou ver esse anime depois desse vídeo aqui. Com toda certeza, tá até aqui. O mais curtido. A galera gostou mesmo desse anime. Só tem 12 episódios. Não sei do que se trata, mas vou assistir. Que surpresa, rapaziada. Que surpresa. Eu não sabia que tinha um anime assim. Eu nunca ouvi ninguém falar sobre esse anime aqui, romance. De romance, né? É de romance, Meu Casamento Feliz, enfim. Tá na minha lista. E se você não assistiu, também corre pra assistir, porque se ele tá em segundo lugar, não é à toa. E bora lá agora para o primeiro lugar, pra ver qual é o anime que mais foi assistido do meio do ano passado até o final. E o anime mais assistido foi Pakurama, segunda temporada, com simplesmente 14 milhões de visualizações. Caramba, Baki realmente tem um impacto gigantesco na Netflix. Esse sucesso, obviamente, não tem aqui no Brasil. Com toda certeza, esse sucesso de Baki é pra lá fora, Estados Unidos, Canadá, enfim, país de lá de fora. Porque aqui, infelizmente, Baki não tem toda essa repercussão, não tem todo esse sucesso. Mas mesmo assim, parabéns pra Baki. Esse anime aqui conseguiu realmente ficar em primeiro disparado, velho. Do Meu Casamento Feliz pra Baki, foram 800 mil visualizações a mais. E vá por mim, isso é muita coisa na Netflix. Mas enfim, rapaziada, agora eu quero saber de você. O que você achou disso tudo? Tá surpreso com essa lista? Eu mesmo me surpreendi bastante, principalmente com o segundo colocado. Mas eu quero saber a sua opinião. Comenta aqui embaixo o que você achou disso tudo. E claro, mais uma vez, obrigado a todos os membros aqui do canal, vocês ajuda demais esse canal a continuar. E se você também quer apoiar o canal, se torne membro e assim você vai ajudar demais. E agora, eu te vejo no próximo vídeo. Valeu!